Exato. Mom, I can't talk right now. Talk later. Stand by. Ready. Action. Xiaomi. Olá, malta, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E vocês já viram aí pelo título, vamos estar a falar hoje sobre o novo Xiaomi 14 Ultra. Por acaso, é uma marca que eu também tenho. Eu tenho 11 e só tenho a dizer boas coisas do equipamento. É uma marca chinoca, como outras que existem aí. A pergunta que eu faço é o seguinte: tudo muito bem, manos. Vocês viram a intro e eles mostraram isso. Eles filmaram, fizeram um vídeo com o telemóvel, mas a Apple própria já fez isso. Agora, a parte estranha no meio disto tudo é que são 1.500 paus por um equipamento deste. Falando em Portugal, que somos um país de 11 milhões, que 80 e poucos por cento do povo português ganha salário mínimo, estão a perceber? Como é que este Xiaomi 14 Ultra, por 1.500 paus, independente que eles digam que tem umas câmaras espetaculares, tem a cena do Double Atmos, Double Vision, tem essas merdas, mas o anterior também já tinha, não precisamos ir para o 14. Mas temos sistema Android, não é Android, é o sistema deles, mas mano, é o sistema criado pela Xiaomi, mas com a estrutura de Android, senão as aplicações que existem na loja não eram compatíveis. E a pergunta que se faz é o seguinte: quem será o maluco que vai pagar 1.500 paus por um equipamento da Xiaomi? Tudo bem, vem equipado com lentes de Leica, com sensores da Sony. Penso que é isso. Sensores da Sony, ou tu estás a trocar? Já nem sei. Enquanto nós também temos no mercado o iPhone, que já não me recordo qual é que está agora aí, se é o 14, é o 15, o Pro, que também anda nos 1.500 paus. Então é assim, eu vou dar a minha opinião sincera, pessoal, e eu tenho equipamentos da Apple e já expliquei, e não vou estar aqui a explicar novamente, porque já expliquei isso, porque é que não tenho ou não atualizei esses equipamentos da Apple, mas uma coisa é certa. Para mim, a Apple tem uma coisa muito fixe, que é o sistema operativo, iOS. Epá, venha quem vier, mas aquilo é perfeito. Vou-vos dar um exemplo muito claro. Eu tenho um iPhone, e aqui estamos a falar de algo pré-histórico, o iPhone 5C, que tem 1 GB de RAM e que consegue ver em equipamentos de Android de gama mais baixa, não é? De 4 GB, que ficam a ver navios com esse equipamento que já tem uns bons aninhos. Tudo isso tem tudo a ver com o sistema operativo. Se vocês bem se recordam, no passado, quando nós tínhamos no sistema operativo da Microsoft 1 giga, para as coisas correrem bem, a Apple tinha 500 megas e corria bem melhor na Apple que tu tendo 1 giga na Microsoft. Tem tudo a ver com o sistema operativo que eles têm. E eu tenho que dizer que o sistema operativo da Apple, para mim, é super fiável. Mas olhando para uma marca que tem prestígio e que tem status, que a verdade seja dita, tem relógios caríssimos, mas tem status, vocês acham mesmo, ou a Xiaomi acha mesmo, que vai conseguir ter vendas um equipamento a custar 1.500 paus? E eu vou dar aqui a minha opinião muito sincera. Eu já não gasto tanto dinheiro no equipamento, mas eu vou-vos dar muito a minha opinião muito sincera. E gostava que vocês dessem a vossa opinião desse lado. Eu, se tivesse neste momento 1.500 euros para gastar num telemóvel, alguém me dava 1.500 euros e diz assim: Ricardo, podes gastar este dinheiro num equipamento, compra, tens 1.500 paus para gastar. E vamos lá, para ficar mais reunido, e diziam-me assim: olha, eu dou-te 1.500 euros, só tens que fazer uma escolha, tens que comprar um telemóvel e eu dou-te o Xiaomi 14 Ultra e eu dou-te o iPhone 15 Pro, que acho que é o Pro que é o mais caro, custa também 1.500. Sabem qual era a escolha que eu fazia, pessoal? Iria para o iPhone, simplesmente isso. Por isso eu acho que a Xiaomi, muito sinceramente, pá, é uma marca espetacular, manos. Telemóvel, eu tenho aqui o 11, manos, este já tem refresh 90 Hz,
já é estéreo, já tem redução 2K, já consegue estar a ver vídeos 2K no teu telemóvel. É 2K. E eu sou sincero, eu iria optar pela Apple. Eu acho que a Xiaomi, pá, tem prestígio, tem marca e neste momento tem algo que a Apple também sempre quis desejar. Eu acho que a Apple, se não teve, a Apple entrou com jogadas, ok, quero comprar a Tesla. A Apple é um pouco assim, ok, é mais fácil comprar um produto já feito. A Xiaomi investiu e tem de facto um carro e consegue e tem um carro eficiente. Mas acho que para a marca que é, para a existência que a Xiaomi tem, não de forma alguma estar a rebaixar, ou de qualquer maneira acabas por estar a rebaixar a Xiaomi, mas acho que estarmos a pedir um equipamento 1500 paus quando existem a Apple, que é uma marca prima, que tem os equipamentos, pá, em cima, acho que todos nós conhecemos a Apple, mas, e pá, todos nós conhecemos a Apple como uma marca cara. Ao longo dos anos, subiu bastante, sim, subiu bastante, mas eu iria sempre optar pelo iPhone, nunca iria comprar o Xiaomi. E a pergunta que eu faço à Xiaomi é o seguinte, será que vais vender? E depois também é o seguinte, entra aqui a questão que é muito fixe, que é status, mano. É o status. Por exemplo, eu vou-vos dar um exemplo. Eu não vou estar aqui a nomear nomes. Eu tenho um carro que já tem, opá, quando comprei, era bem novo, mas o carro é de 2010. Eu tenho um Suzuki, um Suzuki Swift com todos os sistemas, qualquer BMW, ABS, controle de tração, cruise control, Bluetooth, ar-condicionado automático, jantes liga leve, não precisa de chave, o carro fecha sozinho, blá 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 blá. Tem todas as paneleirices, ou mais que alguns BMWs têm. Mas conheço muitas pessoas que preferiam ir comprar um carro, pagar mais um bocadinho e comprar um, enquanto o meu carro é 2010 e ficar um BMW 2008. Isto tudo por causa de uma coisa: status. E aqui também na questão do iPhone é um bocadinho assim, manos. Porque é aquela questão. O iPhone é um status, manos, e tu pois usares um iPhone, manos, é um status, estão a perceber? E um Xiaomi não é um status. E é incrível que a Xiaomi está exatamente ao mesmo preço do iPhone mais caro do que isso. Mas Xiaomi, acho que foi um tiro pela culatra. Se o teu preço estivesse mais barato, aproveitarias desses 80 e poucos por cento que existem em Portugal, pelo menos em Portugal, porque na China eu não sei contabilizar isso, que sim, perderiam a cabeça e provavelmente comprariam esse equipamento, porque é um equipamento fantástico, de forma alguma, não tenho que dizer que não é, só que quando nós colocamos o equipamento deste preço a um preço de um premium, toda a gente conhece a marca Apple, manos, nem eu compraria o Xiaomi, muito sinceramente, por isso eu acho que foi uma péssima aposta por parte da Xiaomi colocar este telemóvel um valor tão caro, muito sinceramente. Espero que esteja tudo bem com vocês. Já sabes que like, se inscreve e vemos em um próximo vídeo, ok? Tchau.